equipe já está aqui comigo, quem vai falar é o Tenente Pablo. Tenente, vocês chegaram até essa casa, esse local, através de uma denúncia, foi isso? Boa noite. Isso mesmo, boa noite, Silvier, boa noite, telespectadores. Nós chegamos aí a este local através do nosso disco denúncia, que é o 9628-9508, dando conta de que uma residência no Jardim Paraíso, em Aparecida de Goiânia, estava servindo como laboratório de drogas. Então, nós sempre que temos essas denúncias, nós acreditamos nela, né? Ainda mais quando se trata de tráfico de drogas. Porque nós, da Polícia Militar do Estado de Goiás, entendemos que o tráfico de drogas é um tipo de crime que desencadeia toda uma outra cadeia criminosa e fomenta outros tipos de crimes. Então, imediatamente, as nossas equipes do tático do 42º Batalhão intensificaram o policiamento lá na região onde foi feita essa notícia desse crime e obtivemos êxito de chegar aí nessa residência onde estavam escondidos todo esse material aí. Pois é, quando a gente fala assim, ah, uma casa está servindo de laboratório, alguma coisa assim, a gente imagina que a polícia vai chegar e que vai estar tudo ali prontinho, nem sempre. Pelo contrário, agora a gente vê que eles estão se preocupando em esconder a droga mesmo. O que que era esse buraco aí? Onde é que essa droga estava? Isso mesmo, os bandidos eles são inteligentes, né? Só que usam essa inteligência para o mal e a gente tenta sempre estar à frente deles para estar colocando a mão neles aí sempre. E nesse caso, tinha um fundo falso aí no piso e embaixo aí desse piso estavam aí guardados aproximadamente 20 quilos de cocaína e outros insumos. E é muito profundo, né? A gente vê que o policial entra lá no fundo mesmo para tirar essa droga. Ele tirou, foi um piso ali, foi feito estrategicamente para isso. Isso, foi feito estrategicamente para guardar esse material ilícito aí. Quem foi preso? Qual é a história desse pessoal aí? Bom, nessa casa foi encontrada apenas uma mulher. Ela não tinha passagens e ela não quis dizer aí quem que era o outro pessoal que era dono dessa droga. Só disse que ela só guardava essa droga e todo o material que era usado aí para a fabricação de mais drogas, que além dessa droga aí ainda tinha duas prensas e uma balança de precisão. E esse pessoal pagava o aluguel dessa mulher e ela apenas guardava a droga e ela não quis dizer aí quem eram os outros autores. Mas não há dúvidas de que tinha mais gente, isso aí sempre tem. Com certeza, e vai ficar a cargo da Polícia Civil para prosseguir aí essas investigações e colocar aí a mão nesses autores. Exatamente. Obrigada, Tenente, pela entrevista. Silvia, essa mulher que está presa não tinha até então nenhuma passagem pela polícia. Primeira, então.